Come on,
Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srima Bhakti Vedanta Srila Vaman Goswami Maharaj and my Siksha Guru and Sannas Guru Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srima Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj 17 Ashley offer my humble respectful Dhanvat Pranam, Lotus Feet of Nitya Lila, Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Satimad Bhakti Vedanta, Sumami Maharaj, Srila Gurugandha Goswami Maharaj, Srila Bhakti Lakkar Sridhar Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Bhakti Vigan Bharati Goswami Maharaj, Srila Radhanti Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis and present all of my respectful guest. Primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências. Jai Srila Gurudeva aqui. Os pais lotos, meus mestres espirituais. Entendi para vista um Vishnupada, Srila Bhakti Vedanta, Srila Maharaj, Srila Gora Govinda Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakshak Shidara Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, também a Srila Bhakti Vigyana Bharati Goswami Maharaj, Srila Radhanti Goswami Maharaj, e também a todos os devotos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavis. E minhas reverências também aos meus convidados muito respeitáveis presentes aqui nesta noite. I'm very happy in Gaya Vrindavan. Estou muito feliz de estar aqui em Gaya Vrindavana. Very nice, beautiful place. Um local muito lindo, aqui é maravilhoso. Very nice, beautiful circumstance. There are many devotees you have come from different parts of the Brazil.
Aqui a ocasião está tão maravilhosa, as circunstâncias, porque tem vários devotos aqui que vieram de diferentes partes do Brasil. And also different part of the OA, eh? World. Tem devotos aqui, inclusive, de diferentes partes do mundo. He's coming from America, Miami. Tem um devoto ali, o Tarun Krishna Das. Ó, veio lá dos Estados Unidos, de Miami. Argentina. Tem aqui o Smita Krishna Prabhu, que veio da Argentina. Damodara Prabhu e Anuvilas also. Anuvilas Manjari and Damodara also from Damodara Prabhu and Anuvilas Manjari. Anuvilas Manjari, Argentina. Mais dois argentinos, Damodara Prabhu e Anuvilas Manjari Devi. And another country. Tirthanidhi, she has come from England. A Tirthanidhi que veio da Inglaterra para estar aqui. I have come from India. E eu vim da Índia, aqui, hein? Shri Gurudeva aqui! Gurudeva came from Goloka Vrindavana. Arriba! So very happy, nice, beautiful, this place. And a nice Hari Katha. Nice Mahaprasadam. Estou muito feliz de estar aqui, né? Um evento tão maravilhoso com Harikatha, Mahaprasada deliciosa. Many hours I'm speaking Harikatha. Eu posso aqui falar, né? Eu falo por várias horas Harikatha. Then morning walk, then Harikatha, then Mahaprasad, again Kirtan, again Harikatha, midday Harikatha. Then again, Mahaprasad. Then again, Kirtan. Nice Kirtanya. Our Krishna Kripa Prabhu. Viva! Anuradha Didi. Anuradha Didi. Viva! Bhavani. Bhavani singing. Bhavani singing. Viva! Raghunika Didi, she speaks very nice Hari Katha and she also cooks for everybody. Rasmai. Paneer Pakora. Paneer Pakora. Janavi Devi. Então aqui é tão maravilhoso, né? De manhã, Mangalarati, depois a gente fez a caminhada matinal, teve Harikatha, depois teve o café da manhã, aí depois teve mais Kirtan ao meio-dia, com mais Harikatha, depois teve o que mais? Mahaprasada. E agora de novo um Kirtan maravilhoso, com muito maravilhoso também cantor, Krishna Kripa Prabhu, Anuradha Didi, Bhavani Didi, né? Tantos devotos maravilhosos, devotos novos, devotos antigos, Raga Leka Didi, que fala tão bem e cozinha tão bem, passada para todo mundo. Rasa Mai Didi, que cozinha muito bem, fez pakora de panir para todo mundo hoje, aniversário dela. Também tem a Jana Vididi, vários devotos maravilhosos. Aqui é que nem os Brajavasis, estão sempre tirando leite de vaca, né? Muitas Brajagopis. E aqui vocês estão muito bem absortos em Nama Sankirtana, no cantar dos santos nomes. Chaitanya Mahaprabhu very happy. Senhor Chaitanya Mahaprabhu ficou muito feliz com isso. Chaitanya Mahaprabhu told, you take Mahaprasad onto your throat. Chaitanya Mahaprabhu chant holy name, dancing, singing with the devotee. Akanta puriya karo, prasad sevan, nachaga bhakta sangi karo sankirtan. Mahaprabhu advised. Take Mahaprasad until your and dance, dance in Kirtan. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. O senhor Chaitanya Mahaprabhu ficou muito feliz com esse tipo, né,
de rotina. Na verdade, o senhor Chaitanya Mahaprabhu falou que a gente tinha que tomar muita mahaprasada, muita prasada oferecida ao Senhor Supremo, até assim, pescoço, assim, até quase vomitar. Mas aí a gente vai ter o quê? Muita energia pra dançar, cantando santos nomes, muito animado. Hare Krishna. You have to dance. Vocês têm que dançar, hein? Others Maya, Silvi. Se você não dançar pra Krishna, Maya vai fazer você dançar pra ela. Maya will make you dance in material world. Sim, Maya vai fazer você dançar nesse mundo material, no mundão. As like donkey. Que nem um burro. Understand? Donkey? Taking down all the rubbish cloth. On his back. Sabe o burro que leva um bando de roupa suja no seu lombo? And sometimes donkey cannot carry. But the owner of the donkey, bitter the bitch. Mas às vezes o burro não consegue nem carregar tanto peso, mas mesmo assim o dono do burro fica batendo nele até ele andar. But you dance for Krishna. Dance for your Chaitanya Mahaprabhu. Dancem para Krishna. Krishna will be happy. Radharani will be happy. Se vocês dançarem para Krishna, para o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, Krishna vai ficar muito feliz, Radharani vai ficar muito feliz. Chaitanya Mahaprabhu, the supreme personality of God, is Sang Bhagavan. He danced in front of Lord Jagannath during the Kart festival. Chaitanya Mahaprabhu é o próprio Senhor Supremo, a suprema personalidade de Deus. Ele dança na frente do carro do Senhor Jagannath na época do Ratha Yatra. You have seen on this picture. Já viram essa foto? Mahaprabhu dance in front of Lord Jagannath. Mahaprabhu dançando em frente ao Senhor Jagannath. And thousand devotees they also dance and with Lord Chaitanya Mahaprabhu. E milhares e milhares de devotos também dançando com o Senhor Chaitanya Mahaprabhu. And that time Chaitanya Mahaprabhu tears running down. E Mahaprabhu chorava, lágrimas rolavam dos seus olhos. And everybody completely wept with the tears of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E ele chorava dessa forma, ele molhava todo mundo que estava em volta, ele molhava todos com suas lágrimas. You cannot imagine. But we have no tears in our eyes. Vocês nem imaginam o que é isso, mas a gente não tem nenhuma lágrima nos nossos olhos. Why? Por quê? Because our heart is very hard. Porque o nosso coração é muito duro. Tadasma saram hidyam batidam jad grit jamane harinama devi. Srimad Bhagavata gives evidence. If you chant holy names, no tears rolling down. No heart melted. So that means so many offenses in your heart. O Srimad Bhagavata comprova que se você canta os santos nomes, mas o seu coração não se derrete, lágrimas não brotam dos seus olhos, é porque você está cheio de ofensas em seu coração. Tadasma sarang hidam batedam jadgrit jamanai harinama devi. Harinama is very sweet. Nam? Harinam means Krishna himself, Krishna Prem, the embodiment of divine love. Harinama é o santo nome, é o próprio Krishna, é exatamente o Senhor Supremo. É muito doce, é a personificação do amor divino. And this very confidential Prem, Chaitanya Mahaprabhu, brought from Golok Vrindavan. Golokero Premodhan Harinam Sankirtan. E esse prêmio, esse amor divino tão confidencial, foi trazido pelo Senhor Chaitanya Mahaprabhu lá de Goloka Vrindavana. So Shastra saying this, when you chant holy name, dancing and sing, so much ecstasy. Então, ao cantar os santos nomes, você dança e canta, muitos humores de êxtase, vários êxtases vão vir. Tadasmai evam vrata sapriya nama kritva jatanu rago dhuchai asoti adoti asoti oti radoti roti gayanun madavad nittati lokavajya shrinan subhadrani rathangapane jagmani karmani jami chaloke namani gitani tadartapani gayanun madavad nittati lokavajya. Srimad Bhagavatam, Sanskrit verse, gives evidence. No Srimad Bhagavatam, esse verso em sânscrito comprova. Those who are Premik Bhakta, highest exalted devotee of Lord, Premik Bhakta. They chanting holy names.
and dancing and singing tears rolling down from his eyes. Esses devotos mais elevados que têm prema por Deus, amor divino, quando eles cantam santos nomes, eles dançam, cantam, choram de êxtase transcendental. Sometimes rolling on the ground. Às vezes eles rolam no chão. Sometimes loudly and laughing, joking. Às vezes eles riem. Sometimes crying. Muito alto, às vezes eles choram. Sinnans badrani rathang pani janmani karmani jani choloke namani gitani tadarthakani ganmadav nitthiluk vacha. Sometimes he dancing as like a mad person. Às vezes ele dança como um louco. Mahaprabhu, when you are dancing, singing, chanting holy names, everybody told him he is mad, mad, mad. You are mad. Quando Mahaprabhu dançava e cantava, cantando santos nomes, todo mundo dizia para ele que ele era maluco. Mahaprabhu, very humble, asked his guru, Gurudev, everybody called me, I'm mad. E aí Mahaprabhu humildemente perguntou pro seu Gurudeva, Gurudeva, todo mundo me chama de doido. Am I mad? Eu sou realmente maluco? That time Gurudev told, no, no, you are not mad. Gurudeva falou para ele, oh não, você não é doido. He got highest, very precious things. That is called Krishna Prema. O que foi aconteceu que você obteve a joia mais suprema, que é Krishna Prema, o amor divino de Deus. Iva mantra dila gosai ki batar bol. Jopite jopite mantra korilo pragol. Hasai nachai mori korai krandan. Eto bali nivedinam guru ro charani. Kiva mantra dila gosai kiva tar bol. Jopite jopite mantra korilo pragol. Mahaprabhu told, when I received this mantra, then I completely are mad. Then everybody told me, you are mad. Then I asked my Gurudev, I am mad? Gurudev, no, you are not mad. You receive? Prema, Krishna, prema. Mahaprabhu chegou no seu mestre espiritual e falou, Gurudev, o que foi que isso que você me deu? Que mantra é esse? Né? Por cantar esse mantra eu fiquei louco. Na verdade as pessoas dizem que eu sou louco, é verdade? E aí o guru dele disse, não, você não está louco. Você recebeu a joia de amor divino, prema. In this material world, who is not mad? E afinal, nesse mundo, quem não é doido? You try to understand this. Tente entender essa filosofia. Different kinds of mad. Existem diferentes tipos de loucuras para diferentes tipos de coisas. Some person they are mad for the wealth, money, reputation, name, fame, reputation, wealth, money, wife, children. Tem gente que é doido para ser famoso, doido para ter uma reputação, para ter uma mulher, filhos, dinheiro. Quem não é doido por alguma coisa? Without mad, you cannot also attain your perfection goal. Na verdade, sem ser doido, sem ser fixo em alguma coisa, você não tem como alcançar sua meta. Não é verdade? You try to understand this philosophy. Tente entender essa filosofia. If you not mad of education, study, you not attain your perfection goal. Se você não é louco pelos seus estudos, por exemplo, você não vai alcançar a meta que você quer alcançar com os estudos. Modern people, they are mad for the acquire the knowledge gain. Pessoas mundanas, por exemplo, são loucas por conhecimento. Day and night, studying, studying, studying. Estudam dia e noite, dia e noite. Estudam? Some person is mad for how to get wealth of money. Tem gente que é louco para conseguir dinheiro. And doing business, how to get more money, more money. Então a pessoa fica ali, né, com seus negócios, investindo, quer fazer isso e aquilo para ganhar mais dinheiro, mais dinheiro. 24 horas. There. And business open. 24 horas. 27 days and 24 hours. A pessoa quer ganhar tanto dinheiro que a loja da pessoa, o negócio que a pessoa tem, ela deixa aberto 24 horas por dia, 7 dias por semana. Para não perder nenhuma oportunidade de ganhar dinheiro. Porque essa pessoa é louca para ganhar dinheiro, por isso que ela abre a loja dela todo dia, 24 horas por dia. But those are devotees of Lord Krishna Bhakta. They are mad for Krishna Nam.
Já os devotos de Krishna, eles são loucos. Loucos pelo quê? Pelos nomes de Krishna. And Krishna name, if you chant Krishna name, Krishna will make you mad. E se você cantar o nome de Krishna, o nome de Krishna vai fazer você ficar doido. Krishna name é o Mahaphal. Esse é o chant holy name, the result will come. Krishna, esse é o fruto de se cantar o santo nome. Krishna Prema vai vir. What do you want? O que vocês querem? Krishna Prema. Krishna Prema. Na dhanam, na janam, sundarim kavitangva jagadisa kamaye. Mama janma janmani sari bhavata bhakti. Aitukitai bhakti. Na dhanam, na janam, sundarim. Kavitamba jagadisa kamaye mama janma janmane sare bhavata bhakti me dhana jana yar kavita sundari balibana chahi deha sukha kori dhana jana yar kavita sundari balibana chahi Sukha Kori Janme Janme Dao Ohe Gaura Hori Janme Janme Dao Ohe Gaura Hori Ai Tu Ki Bhakti Charane Tomar Ai Tu Ki Bhakti Charane Tomar Kabe Habe Kabe Habe Bolo Sedi Rama When that will come Dhana Jana or Kavita Sundari. Hey Gaur Hari, hey Sachinandan Gaur Hari. Hey Harinam Prabhu. I don't want wealth, money, wife, children. Name, fame, reputation. Only Krishna Prema. Quando vai chegar esse momento que a gente vai orar para o Santo Nome, orar para Deus? Ó Senhor, eu não quero nada, não quero dinheiro, não quero filhos, não esposa. Fama, reputação, nada, prestígio. A única coisa que eu quero é Krishna Prem. Ó, Gaura Hari, quando que, por favor, você vai me dar a Haituki Bhakti, vida após vida, devoção sem causa aos seus pés de lótus? Haituki Bhakti, causeless devotional service to Lord Krishna. Haituki Bhakti significa um serviço devocional sem motivação, sem causa aos pés de lótus de Krishna. How to become the mate Shadun Simati Radha? Como me tornar uma serva de Shrimati Radhika, Radha Dasyam? Quem quer virar uma serva de Shrimati Radhika, Radha Dasyam? Levante sua mão, por favor. Alô, Radha Rani. Jai! Alô, Radhe, Radhe, Radhe. Jai, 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 Radhe, Radhe, Radhe.
Então essa música diz, pra onde que eu vim? Eu vim pra Vrindavan. Why have you come Vrindavan? Por que que você veio pra Vrindavan na música diz? I chant Radha Nam. Every Dali. Dali. A música diz, eu vim pra Vrindavan pra cantar o nome de Radha de rua em rua. Que nem aqui, é Vrindavan, é muito lindo. Vrindavan ko vriksha ko maram na jane koi dal dalar paathak Havia um poeta muçulmano, o nome dele era Ras Khan. Qual o nome dele? Ras Khan. Khan significa exatamente um sobrenome muçulmano. Apesar de ser muçulmano, esse poeta ele era um grande Rasika Vaishnava. Ele compôs essas belíssimas canções de Braja. Braja. They know the glories of Vrindavan. Pouquíssimas pessoas conhecem realmente as glórias de Vrindavan. Because all the trees of Vrindavan, they are singing Radhi, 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 Radhi. Todas as árvores de Vrindavan estão cantando Radhe, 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 Radhe. Sankha Prabhuka Namagana Devi Kalavasana Kutu Nidrahara Vihara Vishnu Chattandino Chajo Radha Krishna Gonadha Krishna Gonadha Smita Sanmahito Vande Rupa Sanatana Rupa Jugo Shri Jiva Kuhara He Radhe Vrata Vichalite Nanda Sukuta Shri Gordana Kalpa Pada Vatale Kalindi Vande Kuta Vosan Six Gosamis. Sirup Sanatana Bhatta Rukhna, Siji Upal Bhatta Dasa. Six Gosamis. They were staying in Vrindavan and completely absorbed in this mode and feeling separation from Srimati Radhika, Krishna, Giriraj Govardhan, Jaguna, and so singing this song. He Radhe, Vrija Devike, He Nanda Sunam Kutaha, Sri Govardhan Kalpa Pada Patali Kalindi Vanne Kutaha, Gosanta Vidhi Sarvato Vrijapuri Khedari Maha Vyalo, Vande Rupa Sanatanam Rabujugo, Sri Jogopala. Os seis Goswamis, Shirupa, Sanatana, Bharta, Aragonata, Shidiva, Gopala, Bhatta, Dasa, Aragonata, eles viviam em Vrindavan. Estavam sempre absortos no modo de separação, sentindo falta, separação transcendental de Krishna, Shrimati Radhika, Giriraj Govardhan. E ficavam buscando-os por Vrindavan. Cadê você, Arade? Cadê você, Lalita, Vishakhe? Cadê vocês? Hum?
And the same way as Khan, Muslim. He explained this same thing. Vrindavan ko vriksha ko maram na jane koi. Dal dalar pat pat me radhi radhi. All the trees of Vrindavan. They are not ordinary trees. Raskan, esse poeta muçulmano também, igualmente, ele compôs esse verso que diz que as árvores de Vrindavan não são árvores comuns. What they are doing? Por quê? O que elas fazem, as árvores de Vrindavan? All the branches of the tree, all the leaves, any single, all the single leaves, chanting Radhe, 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 chant. Radhe, as folhas cantam. Radhe, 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 Radhe. Cada folha, cada galho dessas árvores fica sempre cantando Radhe, Radhe, Radhe. And crying and crying. Tears running down. The trees. E essas árvores de Vrindavan também estão sempre chorando sem parar. Elas choram e choram. Dropping tears. E as lágrimas ficam pingando das árvores. Because they are feeling separation from Srimati Radhika. Porque as árvores estão sentindo essa separação, essa falta de Srimati Radhika. So saying, Vrindavan ko vriksha ko marm na jane koi dar dalar pat pat me radhe radhe. Radha meri samini, mai radhen ko das, janam janam moi deo, Vrindavan ko vas. Radha meri samini. Srimati Radhika is my samini mistress. Radha meri samini. Mai radhen ko das, I am the maid servant of Srimati Radha das. Srimati Radhika é minha samini, minha senhora, minha mestra, e eu sou sua serva. Just one thing. Say, I want to become the maid servant of Srimati Radhika. Apenas pense nisso, tenha essa vontade. Eu quero virar uma serva de Srimati Radhika. Just this word. Listen, Lalita Devi. Maybe Lalita Devi catch him and bring to Lotus feet of Srimati Radhika. Se Lalita Devi, por um acaso, ouvir, que você quer virar uma serva de Srimati Radhika, ela vai te pegar já e vai te trazer para o serviço a Srimati Radhika. Jankamapi Brijapuri Vishobhanu Jaya. Just once he's saying, I want to become maid servant of Srimati Radhika. Lalita Devi is listening, then Lalita Devi catch. Lalita! Então, se você simplesmente uma vez falar assim, eu quero virar uma serva de Srimati Radhika. Se Lalita ouvir isso, nem que seja uma vez, ela já vai te pegar na hora e já vai te trazer para o abrigo de Srimati Radhika. Radhe, Radhe. There was one couple. They came in Vrindavan. Então, era uma vez um casal que veio para Vrindavan, né? Bride and bridegroom. Just after their marriage, they came in Vrindavan. Era um casal recém-casado que veio para Vrindavan. After marriage, you are going to honeymoon. Porque depois do casamento, vocês vão para onde? Para lua de mel. In your custom or not? Não é cultura ir para fazer lua de mel? Sim ou não? Cultura ocidental é fazer lua de mel. Para onde vocês vão? Não sei para onde vocês vão passar lua de mel. Uruguay. Vai passar lua de mel aonde? Não vai? They are going honeymoon. Honeymoon. Those who are aristocracy and rich person. They are going different. Scotland, Switzerland. Switzerland. Então quem é aristocrata, quem tem dinheiro? Greenland. And Iceland. Iceland, understand? Sabe a Islândia? Who went Iceland? Quem já foi na Islândia? Levanta a mão. Iceland? Alguém que foi na Islândia? Who went? Quem foi? You. Yeah, I went Iceland. Gurudeva foi na Islândia. You go there? Não. You did not go? Não foi? Who went? Nobody. Quem foi com Gurudeva? Não tem ninguém aqui que foi? Iceland. Muito legal. In a small island. And in the middle of the ocean. É uma pequena ilha no meio do mar, do oceano. Mas é um lugar muito frio.
but not so much cold. That when you are, we are in 7 days, and to preach. Então a gente passou 7 dias lá para pregação, mas naquela época do ano que a gente foi não estava tão frio. Because my flight was Iceland to going through, and Seattle, America. Então meu voo foi da Islândia direto para Seattle, nos Estados Unidos. Um local muito lindo. Ok, so just são uns casais que têm dinheiro, aristocratas, eles fazem lua de mel e vão viajar depois do casamento. So different people there going after their marriage. Vão para Groenlândia, para Suíça, para Disney. Yeah. Different. Enjoying sense gratification. Desfrutar dos sentidos, aproveitar e curtir em diferentes partes do mundo. Disneyland. Pra Disney. Sugarland. Sugarland, a terra do açúcar. Where is Sugarland? Sugarland, where is Sugarland? Sugarland in Texas. Então a Sugarland, que é a terra do açúcar, fica lá no Texas, nos Estados Unidos, pra quem não sabe. Sabe o Texas, lá nos Estados Unidos? Perto de Houston. Las Vegas. Las Vegas. Conhece, né? Las Vegas. A gente vai falar. Muitos locais, muito bonito. Os devotos brasileiros passam lá de mel aonde? Northeast, Gurudev. Northeast of Brazil. O que falou? Cidreira. She said one beach, but not good around here. Cidreira é aqui perto, é isso? Nearby. Gurudev, northeast of Brazil, many beaches, that Natal, that area, many, they go there generally. Né? Gramado, aqui no sul do Brasil. Gramado? Gramado. Quem já foi pra Natal aqui? Lá no Nordeste? Natal também não. Você veio de Natal? Não, fui já. He's been there. Natal. Muito legal lá também. Eu fui para Natal. He's not here. Fiquei lá em Pipas. Então tem lá o Lila Govinda Prabhu, a família dele, a Ratna Prabha, que mora também em uma cidade perto. Krishna Bhakta goes everywhere. Os devotos de Krishna vão em todo lugar, em qualquer lugar, em todo lugar. And preach Hare Nama. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Almost I travel all over the Brazil, east, north, west, south. Eu já fui em quase todas as partes do Brasil. Já fui em norte, sul, leste, oeste. Middle, central Brazil, everywhere. Brasília, centro-oeste, já fui em tudo. Porque Brasil é called Brad. Porque Brasil é Bradja, né? Vrindavan. Como se fosse o Parikrama, a peregrinação, Bradja Mandal, Parikrama. So I'm coming in this way. Couple came in Braj. One couple. They're coming from Bengal to Vrindavan. They were staying very close to in front of Sevagunya. Então, voltando à história, era um casal que tinha se casado. E eles vieram passar a lua de mel em Vrindavan. Eles vieram lá da Bengala e vieram ficar lá no Sevakundia para passar a lua de mel. They hired one room in front of the door of Sevakundia. E eles alugaram um quarto lá em Vrindavan, bem perto da porta do Sevakundia. Every day they did parikrama, Vrindavan parikrama, Panchakoshi parikrama. Todo dia eles faziam panchakoshi, ou seja, a peregrinação de Vrindavan. And doing darshan, all the deities of Vrindavan, Govinda, Gopinath, Madan Mohan, eles também tinham darshan das deidades de Vrindavan, Govinda, Gopinath, Madan Mohan. And early in the morning, 4:30, used to go take darshan to Sevakundia, Mangalarati. 4:30 da manhã, bem cedo, eles iam ter o darshan do Sevakundia no Mangalarati. And doing darshan are all the deities of Vrindavan. E também tinham darshan de todas as deidades de Vrindavan. But
Time is very powerful. Sarvam kalam kritam. Mas o tempo é muito poderoso. Yeah. One day, the bride, lady, wife, she became very sick. A esposa, né, recém-casada, ela ficou muito doente. And high fever. Muita febre, febre altíssima. And then she left body. Acabou que ela abandonou o corpo, ela faleceu. And then bridegroom, he became very upset. E aí o esposo, né, ficou muito, muito, muito triste. And he was crying for his wife. E ele chorava pela sua esposa, recém-falecida. Then he was only, but his wife's name was Kishori. What is his name? Kishori. Mas o nome da mulher dele, que tinha falecido, o nome da mulher dele era Kishori. Qual o nome? Kishori. Always chanting Kishori, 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 Kishori. Então ele ficava clamando pela sua esposa, né? Praticamente cantando o tempo inteiro. Kishori, Kishori. Hey Kishori, where are you? Kishori, cadê você? Cadê você, Kishori? Now he completely become mad. Então esse homem ficou quase louco, ficou praticamente louco pela sua esposa falecida. Daytime, nighttime. Only chanting this name. Or her, his wife name. De dia e de noite. Kishori, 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 Kishori. De dia e de noite ele não parava de falar o nome da sua esposa. Kishori, Kishori. Midnight. When Srimati Radhika, she performed her Rasa dance with the Sakhis in Seva Kunja. E aí, meia-noite, depois que Srimati Radhika fez a dança da raça com as suas amigas, Sakhis no Seva Kunja. Then Srimati Radhika, Lalita, Visakha, Sudevi, Rangadevi, Chitra, Champaglata, Rangadevi, all the Sakhis, and Bhamanjari, Rati Manjari, Lavangmanjari, etc. They came out from Seva Kunja. Srimati Radhika estava com todas as suas amigas, né? Suas amigas, Ashtasakis, Lalita, Vishaka, Rangadevi, Champaklata, Induleka, Chitra, né? Tungavidya. Todas elas estavam juntas também, Rupa Mandiri, Lati Mandiri, Lavanga Mandiri. Estavam com Srimati Radhika, elas estavam saindo do Seva Kunja. When Srimati Radhika, she just came in the front door of Seva Kunja. E aí quando Srimati Radhika chegou bem na porta do Seva Kunja, and Srimati Radhika, she noticed that bridegroom crying and chanting this name. What name? Kishori. Ela viu aquele homem, né, que tinha acabado de perder a esposa, que não parava de cantar, de falar o nome da esposa. Kishori, Kishori, clamando por ela. Then Srimati Radhika's heart melted. O coração de Srimati Radhika se derreteu, ela começou a chorar. Srimati Radhika, she told her sakhis, this guy, this person. And he's calling to me. E ela falou, olha só, essa pessoa tá chamando por mim, na verdade. I have to give darshan to him. Eu preciso me mostrar para ele, dar o darshan para ele. Then another sakhi told, no, Radhe, he's mad person. Mas uma amiga dela falou, Radhe, que isso, esse homem é maluco. He's chanting his wife's name, Kishori. Ele tá clamando pelo nome da esposa dele, Kishori. Then Srimati Radhika, she told, in Vrindavan, I am only Kishori. Srimati Radhika falou, eu sou a única Kishori de Vrindavan. Sabe Kishori? Kishori significa jovem, jovem moça. Ajamil, just he gave his son's name Narayana. Ajamil simplesmente deu para o seu filho o nome Narayana. Then all his everything was destroyed. E aí todos os seus pecados, tudo foi destruído. Porque ele cantou Nama Bhasa, aparência do santo nome. Putrupocharita Nama Grinnan. Srimad Bhagavatam Sukadev Goswami Pada told Parikshit Maharaj. Ajamil, when he is about to die, give up his body. Then Jamadutas came. And when he saw Jamadutas, Ajamil, he afraid. Then he just uttered the name of his son, Narayana. No momento da sua morte, os Jamadutas vieram pegar Jamil. E aí o que aconteceu? Foi que ele ficou com muito medo e aí ele começou a chamar pelo nome do seu filho, Narayana.
Then Vishnudit came. Vishnudit kicked out the Jamadutas. Então vieram os Vishnudutas e expulsaram os Jamadutas. Como que Namabasa, a aparência do Santo Nome, é muito poderosa? Vocês talvez não compreendam realmente o poder, quão poderoso é o Santo Nome. De uma forma ou de outra, se vocês cantarem Santo Nome, vocês vão se beneficiar. Sanketam, Parihasam, Stovam, Eloram, Evavah. Vaikunthanamo Asesagurang Sanket Pariya. Sanket means hint. Not direct chanting. The name of Lord Sivari. Sanketa é um tipo de namabasa, que é quando você não fala diretamente o nome do Senhor Supremo. Você indica, você quer se referir a outra coisa. Ajami, he chanted his son's name Narayan. No caso, por exemplo, Ajami, ele cantou o nome do filho dele, que era Narayana. Then, in Vaikuntha, Lord Narayan sent his own associate Parikar. Vishnu Dutas, Sankha Chakra Galapadana Dekai. And they predicted Ajami from the Jamadutas. Mas mesmo assim, o que aconteceu foi que o Senhor Narayana mandou seus Vishnudutas para protegerem Ajamil e eles o salvaram dos Jamadutas. Os Vishnudutas. Sometimes laughing, joking, chanting. Also get benefit. Outro tipo de namabasa de aparência do Santo Nome é? Lalita. Pariha significa quando você está brincando, cantando, zombando e canta o Santo Nome, zombando ou brincando. Também você se beneficia. Stob. Stob. Sometimes you play harmony. Hare. Hare. Sare gama pa da ni sa. Sani gama da pa ni sa. Hare. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare. Sare gama sare gama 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 rama Então, de qualquer forma, se você cantar o Santo Nome, nem que seja, por exemplo, para afinar um instrumento ou para aprender um instrumento, por exemplo, o harmônio, você dá com a harmônia, você fica, né? Sanketam, Parihasam, Stovam, Helaya. Hela means no taste. Don't you want to chant holy names. But sometimes circumstances make you and chanting. Então, stoba é isso. Você está, por exemplo, cantando harmônio, dó, ré, mi, fa, sol, la, si, sa, re, gama, pa, hare, hare. Isso também é um namabasa, aparência do Santo Nome. O último namabasa é Hela. Hela, você não quer cantar o Santo Nome. Por outro, você não quer cantar, mas por alguma circunstância externa, você acaba tendo que cantar. Bad smell coming. Ram, ram. Que nem assim, tem um fedor horrível, aí você faz, rama, rama. One Muslim. And he went to toilet in the forest. Não fica. Então, tinha um muçulmano que ele foi no banheiro, na floresta. Cara, aquele outro. Cadê? Then one wild pig. Então, um muçulmano foi no banheiro na floresta e aí veio o quê? Um porco selvagem, um javali. In the Muslim language, they are thinking pig, very untouchable. Para os muçulmanos, o porco é um animal impuro, intocável. E na língua dos muçulmanos, o porco, isso é intocável, é haram. Haram means loving, it's a Ram, Ram, Krishna, Ram, Ram, Krishna. Mas também haram, também é ha, significa amor e carinho. Iram é Krishna. The meantime, that the wild pig killed the Muslim. E aí? And when the Muslim left his body, attentive, Vaikuntha Dham. O que aconteceu? E nesse ínterim que aconteceu foi que aquele porco selvagem, javali, matou o muçulmano. E aí esse muçulmano foi para o mundo espiritual quando morreu. Ha prema vachak sabdaka. Rama, Krishna, Rama, Bhagavata Nama. Então por quê? Porque na verdade ele falou haram antes de morrer. Ele estava se referindo ao porco, que era intocável, haram. Mas ha também é amor, é com muito amor, e rama é o nome de Deus. Anyhow, if you chant holy names, you will get benefit. Então, de uma forma ou de outra, se você cantar o Santo Nome, você vai se beneficiar. But one thing, should not commit offense of a heart.
Mas tem uma coisa, você não deve cometer ofensa, você não deve cometer aparadas. Em Vrindavan, my name is Kishori. Igualmente, Srimati Radhika falou, em Vrindavana, só eu que me chamo Kishori. Em Vrindavan, Krishna is called Kishore. Our Srimati Radhika is called Krishna é Kishore em Vrindavana, eternamente jovem. Srimati Radhika é Kishore, eternamente jovem. Our Srimati Radhika is called Shama. Krishna ele é Shama e Srimati Radhika é Shama. Radhe Sam, Radhe Sam, Sam Sam, Radhe Radhe Sam, Radhe Sam, Sam Sam, Radhe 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 Sam, Radhe Sam, Radhe Sam, Radhe Sam, Sam Sam, Radhe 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 Sam, Radhe Sam. Vocês entendem o significado dessa música? Essa música diz, sempre cante Radhe Shyam, Radhe Shyam. Shyam, Shyam, Radhe. You have to make relationship with Srimati Radhika. A gente deve criar esse relacionamento com Srimati Radhika. And chant Radhe Shyam, Radhe Shyam, Shyam, Shyam. E cantar Radhe Shyam, Radhe Shyam, Shyam, Shyam. So now coming in this way, this Nama verse, how is it called? I heard so Srimati Radhika, she told. Cuidado que no... This guy, he chanting, what name? Kishori. Kishori, Kishori, Kishori. Nama Bassa, a aparência do santo nome é muito poderoso. Muito poderoso. E voltando à história, esse homem lá em Vrindavana estava cantando o quê? Kishori, Kishori, o nome da mulher dele. You understand? Entenderam? If your name is Kishore or Kishori, then you attend.
Golok Vrindavan made servant of Srimati Radhika. Então, se o seu nome é Kishore ou Kishore, você vai alcançar, Goloka Vrindavan vai se tornar uma serva de Srimati Radhika. So, Srimati Radhika citou, though he is mad, but he chanted my name, Kishore. E aí, Srimati Radhika falou, bom, ele é louco, tá ok, mas ele tá cantando o meu nome é Kishore. And then Srimati Radhika came and gave darshan to him. Srimati Radhika veio e deu darshan para esse homem. Bolo Radha Rani ki jai. Radhe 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 Jai Jai.